Você sabe o que é a Mega Sena? Como ela funciona? Irei tirar todas as suas dúvidas nesse vídeo. Ah, aproveita, já vai curtindo o nosso vídeo, se inscrevendo no nosso canal e ativando as notificações. E também segue o nosso Instagram, @loterialdelta. A Mega Sena foi criada em 1996. Segundo Raimundo Oliveira, um dos criadores da Mega Sena, a Mega Sena foi criada após ter sido detectado que alguns prêmios da antiga Sena não eram resgatados. A Sena anterior e a Sena posterior. Existiam várias modalidades de acertos para a antiga Sena. A Sena, que era o prêmio principal, que eram 6 acertos. A Sena anterior, que eram 6 acertos das dezenas anteriores do sorteio. E a Sena posterior, que eram 6 acertos das dezenas posteriores, além da quina e da quadra. O que aconteceu é que muitos acertadores da Sena posterior e anterior não iam resgatar o seu prêmio. Não iam receber por esquecimento e esse prêmio acabava se prescrevendo. Segundo o mesmo, a Mega Sena foi criada em março de 1996 como subproduto da Sena. E a Mega Sena virou o que é hoje, uma loteria sensacional com prêmios milionários para você. Agora vamos ver como ela funciona. Na Mega Sena são sorteados 6 números em um total de 60, no qual você pode acertar 4, 5 ou 6 dezenas. 4 acertos é a quadra, 5 acertos é a quina e 6 acertos é o prêmio principal da Mega Sena. Hoje na Mega Sena você pode jogar de 6 a 15 números, sendo o valor mínimo de aposta R$4,50 para 6 números. Os sorteios são realizados na quarta e no sábado, exceto nas Mega Semanas, que são semanas criadas pela Caixa Econômica Federal para adequar os concursos de final 0 e 5 à Mega Sena da Virada. E nessas semanas, os sorteios são realizados terça, quinta e sábado. Os finais 0 e 5 foram criados para aumentar a atratividade dos seus prêmios. Nos 5 concursos anteriores ao final 0 ou ao final 5, é resgatado parte do valor acumulado e juntado tudo nesses concursos. E se você não sabe como fazer a sua aposta, eu vou deixar o vídeo no card aqui em cima para você ir lá conferir. E se você quiser apostar com a gente nos nossos bolões, basta você falar com a gente no link da descrição desse vídeo. Você ficou com alguma dúvida? É só deixar nos comentários. Vem pro Rei do Bolão que a sua sorte vai mudar!